Anteriormente, em Hardline... Esse é Leo Ray. Disse que tinha informação sobre a guerra das drogas que está infestando Miami. Eu tinha tudo de bandeja. E você fodeu tudo. Você gosta de falar, hein? Vocês são excelentes no improviso e péssimos em manter as coisas quietas. Que merda foi essa? Vai com calma. Não queremos que o Neo saiba que estamos aqui.
três garotas formando uma tirante. Mãos ao alto! Você está preso! Só vamos nos... Bom, infelizmente os dois quartos se cruzaram. A corda do filme passou por cima da corda das garotas. E, quando vimos, uma das garotas perdeu a mão. Essas três garotas pularam na água. Fechou logo depois disso. E eles nunca encontraram a mão. Ah, espera. Vamos evitar sermos avistados. Ele vem de viatura? O cara é detetive. Eles dirigem carros normais. Você tem um advogado? Eu tenho um fiador para me manter fora da prisão. Você pode me passar o nome dele? É, caso as coisas não deem certo. O sujeito só está atrasado. É. Mas quanto você se atrasaria se tivesse tanto dinheiro em jogo? Eu chegaria 100% na hora marcada. É, exatamente. Mãos pra cima! Acaba com esse filho da mãe! Fica aí, quieto! Bom,
Tire, passou por cima da corda. Espera, vamos evitar sermos avistados. Ele vem de viatura? O cara é detetive. Ele dirige um carro normal. Do jeito que vem agindo, eles vão vir com metade da força. Dentro, sabe? Não quero ficar estranho. Coloca a porra do aparelho de uma vez. Você já é estranho. Ei, vai se fuder. Diabos! Não se mexa! Só vamos no... Do outro lado, percalhão! Não se mexa! Você está preso! Calma, calma, pode deixar. Merda. Alarmes. Eles apertam aquele botão e nós vamos ter uma festa. O que é aquilo? Fica quieto aí! Aqui está! Vai! Anda! Puta! Queimem esse cuzão! Acertando ele com fogo! Ali! Se liga! Eu te protejo!
puta! Queima ele! Ali! Não! Vai! Mãos pra cima! Continua pra cima! Mendoza, certo? Me poupe! Eu acertei o acordo de história. Seus amigos são foda, hein, Mendoza? Pera, que acordo? Sou fantasma pra você. Tá me ouvindo? Caralho! Vou chamar um helicóptero. Vamos encontrá-lo antes que vá longe. O lugar não tem muitas janelas, então fumaça deve funcionar. Quero uma equipe de 3 homens indo aqui e outra aqui. Snipers, aqui
e ali. Parece que o Stoddard tem tudo controlado. Que se foda. Pegamos ele primeiro. Nick? Você quer ter certeza de que tá trancado antes, exibido? Finalmente, um pouco de sorte. Stoddard, estamos entrando. Nem fudendo. Veja se os rapazes ali viram pra gente. Atira nele! Pega esse cara, porra! Mendoza, fica quieto. Deixa com a gente, sargento. Porra, isso não é... Falei pra deixar com a gente! Cai, que diabos você tá fazendo? Nick, anda! No nosso caso, Stoddard, não se mete. Todas as unidades aguardem e transmitindo os detalhes. Tá vendo ele? Aí vai o gás! Alerta, o reforço está a caminho. Vem aqui! Eu tô saindo aqui! Faça de uma vez, porra! Eu vejo ele! A caminho. Ali. Nick, anda!
puta! Vai, tá no limpo. Você encontrou alguma coisa? Atira nele! Pega ele! Estamos no terceiro andar! Nada ainda! Estou com ele! Vem aqui! Efetuando a segurança do perímetro, teremos uma brecha em posição em instantes. Em posição para invadir pela porta da frente. Ali! Eles estão atrás de você! Está tudo pronto. Vamos bater na porta da frente. Ok. Estamos dentro. Ele está ali. O filho da mãe está bem enfrentando suspeitos. Aceitei o acordo. Você, Stoddard, leva tudo. Eu tô dando fora daqui. Abaixa a arma e poderemos falar sobre Stoddard, o acordo e o que você quiser. Mas que merda foi isso, Stoddard? Parece que acabei de salvar sua vida, Dossa. Ele estava se rendendo. Deixa em paz, parceiro. E eu digo que você estava em perigo. Certo. Ele era perigoso porque estava falando sobre o seu acordo. Deixa quieto, Nick. Nem fudendo. Não. Eu tô curioso. Nelson disse alguma coisa interessante, Nick? Acabamos aqui. É, eu ouviria sua parceira. Ela é uma moça esperta. Toma, antes que venham pegar as provas.
está brincando. Toma aí, Nick. Parabéns por um trabalho bem feito. Moça esperta. Agora vejo por quê.